Primeiro, com relação ao Wi-Fi, primeiro, desculpas. Nós temos algumas redes novas, Python 01, Python Brasil 0102, mesma senha. Anshan, pessoal, que é o local aqui, eles estão trabalhando para resolver o problema. Eles já trocaram de fornecedor, estão batendo em algumas pessoas, quebrando o joelho de outras. E, por favor, se vocês encontrarem problema, reclamem. A gente repassa para eles, eles repassam para alguém e alguém deve ser demitido no final do dia. Palestras Relâmpago. Quem tem interesse em Palestra Relâmpago? E quem tem interesse em encontrar o Santagada? Santagada? Ah, ele está almoçando. Leonardo Santagada, que estava falando sobre OpenRP, vai ser o responsável pelas palestras Relâmpago, como acontece todo ano. Ele está com uma camisa vermelha, assim como algumas pessoas... Hã? É, tem poucas pessoas com camisa vermelha, são as pessoas... Você vai perguntar, você é o Santagada? Não. Então, você vai eliminando e consegue encontrá-lo. Você se inscreve, não é esse carequinha aqui da frente, ele é o rapaz do churrasco. Importante, domingo, churrasco comunitário, o churrasco acontece se a gente tiver dinheiro, é isso? Gola falou que paga, é isso? Ah, tá. Outra coisa, achados e perdidos. Você achou alguma coisa, perdeu alguma coisa? Alguém achou uma porca? O Ticami chegou agora há pouco, eu vi o Ticami pra aí. Ticami? Ticami, é seu esse rabicó? É, olha só, encontramos um par. Achei esse rabicó. O Gola achou o rabicó do Ticami, que bonito. Vou devolver aí pessoalmente. Do favor, ali na frente. Após os keynotes, por favor, devolvam os fones ali na recepção. Só para a gente facilitar a vida do pessoal, que eles querem ir embora, eles têm família, eles moram na zona leste de São Paulo. Para quem mora em São Paulo sabe que isso é longe. Alguém leva lá, ótimo. Mas era hoje, tá? Kleber, não, você não vai voltar hoje para a sua cidade. Vai? Aleluia. Hoje, eu acho que todo mundo sabe, o nome desse auditório é Dornelis Tremeia. Essa Python Brasil é uma homenagem ao Dornelis, que é uma inspiração contínua para todo mundo que conheceu. Eu não vou falar muito, senão eu vou chorar. O Alan já me fez esse favor na Argentina. Ele fez a apresentação dele, eu tinha que fazer a minha em seguida, eu tive que parar, porque eu não conseguia falar. Mas o que é importante é que a gente quer lembrar do Dornelis como um exemplo. Sendo assim, eu vou chamar o JS e deixo ele falar, senão eu choro. Então, por favor, uma salva de palmas ao JS. Boa tarde, pessoal. Bom, eu vou estar apresentando palestras aí mais tarde como palestrante, tá? E eu também ocupo hoje um cargo na diretoria da Associação Python Brasil. Por isso que me coube fazer essa apresentação aqui. Então, Dornelis era o nosso presidente da associação. E a Associação Python Brasil, em conjunto com a organização do evento, tá? Resolveu criar, a partir desse ano, um momento para se lembrar das pessoas que mais contribuíram com a comunidade de Python durante o ano. Então, a gente vai ter aqui, a partir deste ano, o prêmio Dornelis Tremeia. Okay? Então, vai ser uma celebração anual. A ideia está sempre homenageando alguém no Python Brasil do ano. Tá? E esse ano, excepcionalmente, como é a primeira vez, a gente tomou uma decisão baseada na história de melhores contribuições, na história de contribuição para a comunidade Python. Então, não vai ser... Entregue o prêmio ao melhor do ano. Temos, sem mais delongas, porque a gente tem palestras para acontecer também. O vencedor deste ano é... O Lidel goes to... Rodrigo Senna. O Rodrigo foi o criador da primeira Python Brasil, né, que aconteceu em Campinas, em 2004. Agora pode ir para cá. Tradutor do original, do tutorial de Python original, primeira tradução que teve. Tá? Viciado em Python Challenge. Isso aí, tem uma longa história. Inclusive, eu trabalhei alguns projetos com o Rodrigo. Já apresentou palestra de quatro mãos. Aí você vai poder dizer algumas palavras. E o prêmio Dornelis não é só...
falado, tem um primo. Legal. Não é uma estatueta do Guido, mas é legal. Tem uma plaquinha gravada. Pessoal, muito obrigado. É uma emoção muito grande estar recebendo esse prêmio, e principalmente um prêmio com esse nome. Se eu pegasse aqui uma bolinha e arremessasse ela para o alto, eu teria uma alta probabilidade de onde ela caísse, da pessoa que recebesse a bolinha ser também merecedora de estar aqui. Porque eu não estou sozinho, isso é uma comunidade de amigos. Nós começamos esse trabalho há muitos anos atrás, e eu acho que talvez a pessoa que merecesse esse prêmio, merecer o primeiro prêmio Dornelles Temer, seria o próprio Dornelles Temer. Eu acho que ele seria o grande campeão. Então, na falta do Dornelles Temer, eu venho aqui receber esse prêmio em nome dele. Desde alguns Fisles, do segundo Fisle, eu comecei a sempre combinar com o Dornelles da gente dividir apartamento. Então, o contato que eu tinha com o Del, basicamente, era durante as conferências, uma ou duas vezes por ano. Era uma pessoa muito querida de todos nós, e era uma pessoa extraordinária, num grupo de pessoas extraordinárias, que é esse grupo que está aqui. Então, eu agradeço de coração essa homenagem, aceito ela em nome do Dornelles, em nome da Associação Python Brasil e de todos vocês, nossos colegas, porque nós somos merecedores disso aqui. Eu não estou sozinho, não. Isso é injustiça eu aceitar esse prêmio sozinho. Esse prêmio é nosso. Muito obrigado, gente. Bom, tem uma coisa, de fato, a gente poderia pensar em muitos merecedores do prêmio, né? Mas a ideia do prêmio é justamente pegar as pessoas que realmente mais contribuíram ao longo da história do Python aqui no Brasil, né? E então, como eu falei, esse ano foi uma decisão histórica e a gente homenageou justamente o Rodrigo Senra, mas a gente não conseguiu chegar a um único nome, tá? Então, de fato, esse ano a gente tem dois ganhadores. E o prêmio do Dornelles Temer desse ano vai para Luciano Ramalho. Bom, primeiro que a primeira coisa que eu queria falar é que realmente todo mundo que conheceu o Dornelles realmente foi abençoado, né, por ter passado na Terra ao mesmo tempo que ele estava aí. E a segunda coisa que para mim também é muito uma honra muito grande receber esse prêmio depois do Senra. E falar depois do Senra é muito difícil, porque o Senra é um puta comunicador muito bom, né? Então, eu só queria dizer obrigado, pessoal. Eu queria dizer que... vou só falar uma coisa assim. Recentemente, o mundo está vivendo uma crise econômica sem precedentes, pelo menos na nossa geração, né? E eu comecei a estudar um negócio. Tem uma coisa que eu recomendo todo mundo ler. Chama The Happiness Manifesto. O Manifesto da Alegria, da Felicidade, tá? Que é uma palestra do TED, tem um paper também. E lá, no final, ele fala sobre a questão, pesquisas que economistas sérios estão fazendo a respeito de como as pessoas podem, como a gente pode evoluir como espécie sem gastar mais dinheiro, sem gastar mais recursos, etc. e tal. E ele fala de cinco coisas que você pode fazer. E uma, pelo menos não lembro mais agora quais são as cinco coisas, principalmente nesse momento que eu estou muito emocionado, mas o que eu me lembro é que duas ou três delas são as coisas que a gente faz na comunidade Python, entendeu? Tipo assim, estar com pessoas, contribuir porque você está afim de contribuir, entendeu? Contribuir porque você está afim de compartilhar o seu conhecimento, sem esperar um resultado imediato ou mesmo depois e tal. Isso são coisas que estão lá, cara. Os economistas estão pesquisando, são coisas que estão fortemente correlacionadas com as pessoas que se dizem felizes, tá? Então, eu vou dizer que eu estou muito feliz de estar aqui, estou super emocionado, agradeço muito. Tenho aqui muitos dos meus melhores amigos que estão aqui, alguns dos meus melhores amigos que não estão aqui,
estou em outros países morando por causa do parto. Então, valeu, pessoal. Obrigado. Bom, pessoal, então, sem mais delongas, vamos passar agora o nosso keynote, tá? Com vocês, Alan Rony. Obrigado.